Calma, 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 calma. Que lindo, mano! Que belezura pura! Que é isso? Salve, salve, galerinha! Beleza com vocês? Aqui quem fala é o teu brother Vitor Oliveira. Estamos aqui para mais uma gameplay do canal com o jogo Call of Duty WW2. Vamos continuar, galera, de onde paramos anteriormente na gameplay. Vamos embora. O nome da missão dessa vez é Dano Colateral, 18 de outubro de 1944. Só vamos. Outubro. Estamos em Aachen. Os chucrutes estão lutando com unhas e dentes, pois é a primeira vez que uma cidade deles é invadida pelos aliados. Não vai ser a última. Beleza, vamos lá. Pensamos que com a libertação de Paris estaríamos mais perto de casa. Mas nossos problemas só estão começando. Estamos lutando em uma cidade agora, Aachen. Os chucrutes se agarraram nela, por bons motivos. Estamos cavando um buraco pela fronteira ocidental deles. Davis nos botou para ir de quadra em quadra, casa em casa. Derruba todas, ele diz. Turner e Pearson não têm concordado em nada desde que chegamos aqui. O serviço está cobrando seu preço. Hora de mais feijão e balas. Se eu tô mandando fazer, é porque é a maldita missão! Ei, aperta o passo! Chegaremos no PC antes de anoitecer! Ei, achei isso por aí. É da sua garota. Achei que tinha falado pra não mexer nas minhas coisas. Que tipo de idiota não abre uma carta melosa? O tipo que acha que é uma carta de despedida. Viu o endereço? Ela escreveu Daniels, não Red. Só tem um motivo pra ser formal. Odeio dizer isso, mas acho que ela tá terminando contigo. Ou talvez seja uma carta de Shiride. Sabe? Se não abrir, ela continua sendo sua garota. Ai, pode ser uma carta de Schrödinger. Qual o seu problema? Para de enrolar! Vamos pro Teatro do Estado às 7:30 amanhã. Todo mundo tem limites. Todo mundo. Verdade ou não, eu preciso acreditar que você ainda me ama se tiver que superar isso. É, velho, é complicado, hein? Ter relacionamento no meio da guerra. Beleza, vamos lá. Dano colateral, 18 de outubro de 1944. Vamos! Alemanha. Não consegui pronunciar ali o primeiro. Vamos lá. Vamos, Daniels! Daniels! Tô contigo! Fique abaixado! Cacete, a gente segue esmagando e eles continuam voltando! Não dá pra defender a praça por muito tempo! A artilharia tá a caminho! Chego no máximo em 10 minutos! Que sejam 10 horas! Tenente Tanner, nós precisamos de tanques agora! Os tanques estão cobrindo o nosso flanco! Cala a boca e me deixem pensar, cacete! Senhor, não temos tempo pra pensar! Daniels! Você, Coelho e o Pearson assumem! Anda! Vamos de cobertura! Beleza, vamos que vamos, mano. Tô indo! Vamos para o telefone. Eu tô curtindo muito jogar esse modo campanha do Call of Duty, cara. Até que enfim, mano, acertaram no Call of Duty aí. Já era a hora. Tá aí, sargento! Pegue Wood White 27 para a Villain! Estamos sendo alvejados! Solicitando apoio imediato para a linha 2, câmbio! Entendido, mas vamos ficar com o nosso flanco exposto. Certo, câmbio. Só tragam seus traseiros pra cá assim que der. Entendido, trabalhando nisso, câmbio! E seja rápido, essas packs estão nos trucidando! Campo e desligo! Certo, rapazes. Redirecionando para o Teatro Municipal. O primeiro pelotão precisa de nós. Posições inimigas desconhecidas. Mudando para o rádio e interfone. Rádio ligado. Rapson, vamos para a direita para atalhar para o teatro. Vamos em frente. Entendido, Pérez. Abrams, mantenham posição aqui com o segundo pelotão e cubram esse flanco até voltar. Vá para o teatro, beleza. Pela primeira vez aqui na campanha do jogo, estamos controlando um veículo, mano. Um veículo de ataque aqui. Já era a hora, né? Ei, tem movimentação! À direita! Nossos rapazes no teatro estão lidando com a mesma merda. Quando eliminamos os animais, não tô vendo ninguém aqui. A gente tá na zona deles. Jogo completamente diferente. Se querem um massacre, é isso que vamos dar a eles. Eles não têm chance no inferno. Não é como eles enxergam. Mano, o diálogo do jogo tá bem bacana. Opa, tem cara em cima. Que lindo, mano. Que maravilhosamente lindo isso aí.
matar o Chucrut. Infantaria Chucrut a uma quadra! Tiros de armas leves! Estão atacando nossos caras! Morre, Chucrut! Atirar à vontade! Beleza. Recarregando! Tudo nosso. Andares superiores! Caraca, o cara aqui, mano. Opa! Morre, isso. Dagwood White, 27 para a vila. Qual a sua posição? A caminho! Avançando contra a resistência no seu flanco oeste! Câmbio! Depressa, Pérez! Câmbio desligo! Rapson, primeiro pelotão sob ataque pesado! Certo! Assumindo a dianteira! Rapson, devagar! Eu não consigo te ver! Estou vendo a catedral! Estamos quase lá! Panzer! À direita! À direita! Opa, à direita o quê, mano? Rapson! Disparos contra o casco! Escotilhas! Merda! É inimigo! Ferrou! Merda! Agora ferrou! Fora! Fora! Rapson! Não! Não! Caraca, velho! Cara, eu tô tirando o carro, mano! Dando a volta! A bala não acertou! A blindagem dianteira conseguiu um tiro! Atire nos flancos dele! Ferrou agora! O tiro não acertou! Sai, o carro travou! O carro travou, mano! Sai, sai, estamos sai! Estamos na mira deles! Temos que ir! Tô tentando sair, mano. Sai, consegui. Beleza. Tem que dar a volta nele aqui, ó. A bala foi longe! Agora vai, agora vai, agora vai, hein? Tiro perfeito! Toma! Tanque destruído! Isso aí, mano. Vou dar mais uma aqui só pra garantir. Beleza. Só vamos. Credo! Rapson! Sinto muito! Remendando! O cara tá consertando o tanque? Sobe essa colina! Tanque! Tanque! Opa, outro, mano! Atraiu de volta! Temos que acertar os flancos! Caraca, velho! Agora! Volta, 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 volta! Tem outro Panzer aqui também! Ah, mano, ferrou. Tiro certeiro, em cheio! Fala na culatra! Vou ter que dar a volta aqui, velho. Esquerda! Tem que brincar de pique-pega aqui, ó. Acertei. Acerto direto! Blindado à esquerda! Beleza, calma, calma. Vamos dar a volta aqui, mano. Quer pega-pega. Toma. Errei, mano. Eles estão com uma blindagem na frontal, mano. Tem que pegar eles de costa. Olha o outro ali, ó. Caraca, errei. Eu vou atrás dele. Ele tá meio ferrado já, né? Não vejo eles! Calma, calma. Vamos virar aqui, ó. Olha ele ali, ó. Cadê? Ih, mano. Volta, volta. Volta, volta. A bala ricocheteou na dianteira. Vamos lá. Ai, caraca, deu a volta, ferrou. Caraca, mano. Ele tá com a gente na mira. Sai, sai, sai. Calma, velho. Os caras estão apressados. Pronto pra disparar. Perdi o inimigo. Temos que encontrar. Olha ele aqui, mano. Acertei ele. Saiu da mira dele. Sai, sai, calma. Ele tá com a gente na mira. Sai, sai, sai. Mano, essa blindagem, meu tanque vai ser destruído. Ele tá mirando. Caraca, outro, mano. Eu acho que vamos avançar muito mais. Blindado neutralizado. Destruímos um aqui, mano. Cadê o outro? Ainda tá na área. Não vamos embora sem abater o último tanque. Esse é o problema, né? Bater o último. Eu não tô vendo ele. Cadê eles? Não tô vendo em lugar nenhum. Nem eu, velho. Meu tanque tá quase sendo destruído. Perdi o inimigo! Temos que encontrar! Eu acho que eu achei ele. É esse aqui?
É ele? Fora da culatra! Não vejo ele! Acho que não. Ele ali, mano. Volta, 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 volta. Acabei de achar ele. Caraca, mano, ele tá me acertando. Pô, o tanque não se conserta não, cara. Eu vou ser destruído assim. Não vejo o blindado inimigo! Tanque à direita! Cadê ele, velho? Não vejo eles! Ele ali. Ai, que droga. Quem mandou ser afobado? Tem que ser calmo. Calma, calmo. Perdi o inimigo de vista. Tenho que achar ele. Blindado alemão à direita. Calma, eu sei que ele tá à direita. Cadê eles? Não tô vendo em lugar nenhum. Mano, o blindado deles são rápido, hein? É pique pega, mas se eu tomar uns dois tiros, eu morro. Meu tanque é destruído. Eita, cadê ele? Direita, cadê? Cara, não tô vendo, mano. Ai, caramba! Perdi o inimigo de vista! Tenho que achar ele! Pique pega de tanque. Não vejo eles! Cara, cadê o tanque, mano? Não vejo o blindado inimigo! Ele tá parado? Opa, ele tá aqui, ó. Panzer, na direita! Se mexeu ali, ó. Ele tá aqui atrás, eu acho. Perdi o inimigo de vista! Tenho que achar ele! Ah, achei! Ele achou! Ele que me achou, mano. Ele me achou. Estão minando na gente! Caraca, corre, corre, corre! Ai, caramba! Eu tô na capa do Batman, velho. Se eu tomar um peido aqui, eu morro. Perdi o inimigo! Temos que encontrar! E o tanque não se conserta, velho. Ele tá me seguindo, tô vendo, tô vendo. Caraca, beco sem saída, não acredito. Perdi o inimigo de vista! Tenho que achar ele! Passa, tanque. Isso, mano. Caraca, errei, velho. Não vejo o blindado inimigo. Calma, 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 calma. Que lindo, mano. Que belezura pura. Que é isso? Na capa do Batman, mano. Não vamos aguentar muito tempo. Na capa do Batman consegui derrotar o tanque. Destruir, né? Estamos a caminho. Beleza, vamos lá. Vamos, subindo a colina. Pô, algum soldado tem que descer pra consertar o tanque, mano. Sobe essa colina. Ó, ó. Consertando que nada aqui. O teatro fica perto da esquina. Caraca, mano. Elimine os packs atacando o teatro. Que isso, mano? Lá tá o TA! Parece que o pelotão do Thunder tá na merda! Temos blindados alemães aqui! Eliminem aquele tanque e passem na cor! Estamos levando uma surra! Fala da culatra! Tanque inimigo destruído! Veículos inimigos chegando! Arrebentem eles! Morre! Infantaria em Panzer Shrek! Apartamentos! À frente! Estão recuando! Atirem neles! Lançadores Panzer Shrek! Em frente! Quase lá! Eliminem a sobra! Morre geral! Derruba aí até o cavalo ali, ó. Opa! Fica em cima, mano! Lançadores Chucrutes! Lá em cima!
tá vendo mais alvos? Eu, por enquanto, não. Acho que tá limpo. Ufa, beleza. Isso vamos é lá. Tudo. Villain para Dagwood White 27. A praça tá limpa. Repito, a praça tá limpa. Obrigado pela ajuda, senhor. Dagwood White, desligo. Certo. Pérez vai manter posição no teatro para cobrir nosso flanco. Precisamos avançar em direção ao Hotel Allendorf sem apoio de blindados. Vamos indo! Certo, vamos nessa. O hotel virou uma fortaleza nazista já faz umas semanas. Temos que capturar para tomar a cidade. Ei, mano, dá. Tranquilo. Tranquilo também. É nóis, vamos que vamos. E o bazucão aqui, velho? Da hora, hein? Me diga a posição deles! Mano, modo campanha desse jogo tá muito bonito, muito bacana. Não tem inimigo. Tá sem inimigo? Beleza. Tem algo errado, silencioso demais. Prestem mais atenção. Fiquem calmos, em cobertura! Metralhadora, saiam da rua! Avancem e encontrem uma brecha! Explodiu não, mano? Caraca. Ah, que mentira, velho. Como assim? Indica ele, sargento! Vão avançando! Tá alucinando? Não tem inimigo aqui. Roda à direita! Entra pela hora, cara! Não consigo me mexer! Opa, opa, opa! Ela é boa, mas ela é muito pesada. Tudo limpo! Escadas, nem pensar. Com certeza não podemos voltar pra rua. Essa parede é frágil. Daniels, abra caminho com o lançador. Lançador, beleza. E eu mesmo fui ferido. Cara, cara, tá aqui, mano. Não morreu, não? Só que eu tinha morrido. Continue avançando. Posição do chucrute avistada. Pô, o cara não morreu, não, mano. Me diga a posição deles. Enfim, né? Ei, me joga uma fumaça de sinalização, ok? E, mano, quer obedecer, não. Espere até termos alvos. Beleza, então tá. Vão avançando! Pode sinalizar pros morteiros, velho! Ok, limpo, fiquem atentos! Cadê o cara da... Sim, cadê o médico, né? Ele pediu um kit médico ali. Parece bem tranquilo, mas isso não deve ser boa coisa. Daniels, o que você vê? O céu parece limpo. Acho que os bombardeiros já passaram. Tá observando os arredores, soldado? Mas o que você tá vendo? Eu tô vendo o hotel. Nenhuma tropa na sacada. Também não tô vendo em lugar nenhum. Devem estar escondidas lá dentro, reforçando as defesas. Estão jogando todas as fichas neste lugar. Então devemos conseguir nos aproximar sem muita resistência. Mas assim que chegarmos ao hotel, temos que estar preparados para o pior. Precisamos tomar o apartamento primeiro. Pode estar cheio de chucrutes. Vamos limpar lá para proteger a retaguarda. Daí avançamos para o hotel, em linha. Daniels, Zuzman, na dianteira, vamos! Beleza.
Galera, e não esqueça de deixar seu like maroto aí no canal, compartilha esse vídeo também, que ajuda muito o trabalho aqui no canal, mano. E obrigado aí pelos inscritos novos do canal, tamo junto. Tá na merda aqui, peraí. Tudo limpo. Avançando, fiquem atentos. Daniels, precisamos do lançador de novo. Cuidado com a explosão. Peraí, deixa eu me afastar. Daniels, abre um buraco. Não tô vendo nada. Alemães do outro lado! Acabem com eles! Caminho bloqueado! Temos que eliminar os truques! Não consigo ver eles! Atenção! A fumaça está dissipando! Prepare-se para disparar! Lançando granada! Pode sinalizar para os morteiros! Tem mais vindo! Abaixem-se! Ariello! Onde está a fumaça de sinalização? Tenso, Kim. Às 11 horas. Munição com arremessando granada. Munição seria útil, senhor! Rogers, vai na frente e assegura a próxima sala! Sim, senhor! Porta bloqueada! Vamos ter que nos espremer para passar! É apertado demais! Não sei se eu consigo. Devia ter pegado leve no bife! Foi engraçado. Daniel, é com você! Eu vou ter que usar a bazuca de novo? Olha o médico aqui, peraí. Tô aqui! Pega! Valeu! Você, Daniel. Não temos o dia todo! Merda! Merda! Socorro! Você tá bem? Tô bem, valeu! Tá cheio de chucrute! Cuidado! Vem na nossa frente! A noroeste! Caraca, mano. Filho de mamãe matando a granada. Lançando fumaça! Cara aí, seu chucrute. A música, tipo tubarão, mano. Tubarão assassino, a música. Ih, acabou a munição, mano. Agora ferrou.
Que homem difícil de morrer, mano. Todo mundo vem! Desce o gasto! O hotel tá bem ali! Vamos nos aproximar em silêncio! Ok, vamos! Escada abaixo! O caminhão tá bloqueando o caminho. Vamos empurrar! Aiello, solta o freio e guia! O resto, força nas costas! É, pode deixar. Daniels, dá uma ajuda! Sério, mano? Vou ter que empurrar o caminhão? Ah, filho da puta! Os pneus ainda parecem bons. Tem gasolina. A bateria funciona. Precisamos de uma carona pra ir embora. Tenente, acho que consigo fazer ligação direta. Que grande surpresa. Uma merda estudar. Certo, vamos indo! Preparem-se, rapaz! Daniel, mais uma parede! Abre o buraco! Derrubem todos, né? Chapando! Forçando! Avancem! Precisamos limpar o saguão! Josman, pra direita! Aiello, esquerda comigo! Styles, primeiro andar com o Pearson! Certo! Pra já! Ô, rapaz! Metralhadoras na escada também! Os ordens pro flanco dele! Arremessando granada! Granada de fumaça lançada! O problema é chegar lá, né? Daniels, temos que chegar naquele corredor atrás da escadaria! Essa arma aqui não é muito boa, não. Tira muito pouco dano. Caraca, velho. Morre, filho da mãe. Daniels, temos que chegar naquele corredor atrás da escada. Jogando granada! Ah, não é amigo. Bota o coquinho aí. Tomou. Coloca o coquinho mais um aí. Cadê? Corre não. Corre não. Bota o coco aí, mano. Daniels, temos que chegar naquele corredor atrás da escadaria. Caraca. Ai, sai, sai, sai. Ai. Eu fiz isso. Precisamos limpar o saguão. Josman, pra direita. Aiello, esquerda comigo. Styles. E lá vamos nós de novo, mano. Tá tenso, hein. Ai, caraca. Escada também. Jogando fumaça. Os ordens pro flanco dele. Droga. Eles estão por toda parte. Ô, mano, o cara tomou um tiro. Sai da frente de mim, mano. Sem munição. Estou saindo da cobertura. Caraca, mano. Estão vindo pra
Granada, velho. Bora, médico, me dá. Preciso de um kit. Forças. Aqui. Preciso de munição, cara. Daniels, temos que chegar naquele corredor atrás da escadaria. Deixa eu pegar uma shotgun aqui, cadê? Caraca, mano. Temos que chegar no corredor dos fundos, Daniels. Tenho que recarregar. Até que enfim, mano. Alguém acertou o cara. Diga a posição deles! Tomou no capacete. Carrega a arma. Que merda. Ó, os caras mataram. Daniels, temos que chegar naquele corredor atrás da escadaria. Preciso de mais munição, senhor! Avança pro corredor dos fundos, lá embaixo. Aguão limpo! Espero que isso seja tudo. Quando precisar, tenho granadas e fumaça. Quero sim, mano. Daniel, o segundo pelotão tá limpando os andares superiores. Temos que cuidar do porão. Comigo! Pessoal, fiquem perto! Ei, Stiles. Achei um esconderijo pra você. Vem, Ferro. Calado! Daniel, abre a porta! Ligamos. Já abri. Parece uma criança. Alguém tem um chocolate? Sim, senhor. Chocolate. É, qual criança não gosta de chocolate, né? Até adulto, né? Aposto que estão com fome. Vamos, pega. Caraca. Opa. Tá tudo bem, tá tudo bem. Não vamos machucá-los. Se acalmem. Comida não. Minha irmã... Nos... Ajudem! Não, não. Reforços dos Chucrutes vão chegar a qualquer minuto. Não temos tempo para ser babá de civis. São só duas. Senhor, é melhor ver isso. Ah, perfeito. Merda! O quê? Passamos por aquele caminhão a uns 90 metros. Vamos tirar todo mundo. Com todo o respeito, nossa missão era segurar esse hotel. Eu não falo alemão. Você fala alemão? Quando é que você ia nos contar isso? Não ia. Certo, vamos tirar essas pessoas daqui. Daniels, Aiello, vocês pegam um caminhão, encontrem com a gente no lado oeste do hotel. Andando. Me pergunto o que mais você está escondendo de nós, Herr Zuzman. Dá um desconto, sargento. Ah, nem pensar, soldado. Nem pensar. Parece que somos vocês. Beleza, vamos lá. Atualização do objetivo. Recupere o caminhão. Vamos lá. Só vamos. A fumaça de sinalização tá pronta? Não acredito que o Zuzman não disse que falava alemão. Ele é de família judia alemã. Só não queria que ninguém soubesse da parte alemã. É, todo mundo tem algo que prefere esconder. Não acredito que temos que nos preocupar com isso. Tem uma criança lá. Tem idosos também. E aí, mano? Pra onde? São civis. Mandamos eles pra retaguarda. É o que vamos fazer. Ok, só um minuto pra dar partida nessa belezinha. Certo, a gente dá cobertura. Movimentação! Aonde? Cadê? Faz ela andar! Já tem partida no caminhão, Chucrute! Ah, mano, como assim? Caraca, mano. Como que eu morri ali, cara? Não foi de granada, não. Panzer Shrek! Ah, o cara tá de bazuca também, é isso? Nunca tem partida no caminhão, Chucu! Ah, que mentira, mano. Foi eliminado!
Essa arma ela é boa, mas demora muito a recarregar, mano. Aí. Caraca, mano. Não posso ficar parado, não. Tem que se movimentar. Eu nem prestei atenção no kit de socorros. Nunca dei partida no caminhão chucrute. Estão expostos. Caraca, é tanto lança-foguete que eu fui perdido. Granada! Ele tá na minha mira! Sem balas, recarregando! Estão chegando pelo Nordeste! Tomando coco. Proteja! Dá um carro! Ah, mano, tá de brincadeira com a minha pessoa. Proteja! Dá um carro agora! Não podemos ficar, tem que ir depressa! Preciso de mais tempo! Temos que destruir essas semilagartas! Aiello, depressa, porra! Quase consegui! Tacando fumaça! Aonde, velho? Direita? Eles pararam de aparecer. Parece que eles estão recuando. Pô, até que enfim, né? Ok, tá rodando. Sobe aí. Vamos subir no caminhões. Né? Vou subir aqui, não? No caminhão, agora. Calma, calma, calma. Não pegamos pânico. É nesse caminhão aqui. Fez ela rodar. Obrigado pela cobertura. Acho que podem estar se reagrupando ao norte. Tem que avisar o pelotão. Temos que tirar eles daqui rápido. Isso ou trincheira. Muito arriscado. Não queremos eles no fogo cruzado. Meio tarde pra isso. Depressa! Pearson tá certo, Daniel. Não temos tempo pra nos preocupar com eles. São civis. Eles precisam de ajuda. Passa direto e estaciona isso na rua. Sim, sargento. O jogo tá com bastante ação. Tô gostando muito, mano. Esse modo campanha. Tá muito intuitivo. Vamos! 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 Senhor, temos que ir. Tem reforços a caminho. Ana! Espera aí, pra onde vai? Mas vocês mostraram! O que ela disse? Ela acha que a irmã voltou pro porão. Bom, então é onde ela vai ficar. Temos que tirar essas pessoas daqui. Vamos. Tenente, deixa eu ir. Ninguém vai! Você tem 2 minutos. Eu vou com você. Não, só o Daniels. É perigoso demais. Preciso de todo mundo aqui cobrindo o perímetro. Sim, senhor. Volta rápido pra cá. Sim, senhor. Logo eu, velho. Tem que ir atrás da menina. Encontre a Ana. Beleza. Não podemos perder tempo. Pega um pouquinho de munição. Eu estou com um pouco de vida, né? Sim, reserva, vamos dizer assim, né? Eu já peguei. Merda. Ih, caramba. Caraca, morre. Isso. Bate nele, dá mole não, mano. Caraca. Caraca, mano. É um atrás do outro. Aí, cai. Que é Muay Thai, mano. Caraca, mais 2, ferrou. O cara falou que é perigoso ir sozinho, né? Eu tô sem arma nenhuma. Ah, merda!
Devo achar a Ana. Caraca, não tá aqui não, mano. Deve estar em algum lugar aqui. Nada. Isso aqui é um labirinto? Pô. Enfim, achei. Ei, menina. Vamos. Vou te levar para sua irmã. Vem aqui. Caraca, mano. Que da hora. Caraca. Ih, mano, e agora? Tá tudo bem. Mano, e agora, velho? Ai, caramba. Beweis gesichert. Mach, dass sie uns nicht wehtun. Mach, dass sie uns nicht wehtun. Wir sind nicht allein. Ai, mano, o cara tá voltando ali. Ah, me achou, velho. Espera, não atira! Que droga, mano. Tem nem como dialogar com os... com o Chucrute. Essa lanterna que eles usam, mano. Cega a gente. Você tá indo bem. O cara tá vindo aqui. Eu tenho que memorizar. E aí, cara, vai embora, mano. Isso? Deixa eu passar aqui. Calma, calma, Ana. Calma, vamos conseguir, vamos conseguir. Ai, caramba. Tem um ali, mano. Calma, Ana. Calma. Muita calma nessa hora. Muita hora nessa calma. Isso. Isso. Conseguimos, mano. Vamos lá, vamos lá. Isso. Fodeu, fodeu. Ih, caraca, os pelúcia, mano. Que merda, velho. Que merda, mano. Ele não viu ainda, não. Calma, Ana. Gossmann, Müller. Wir werden angegriffen. Rauf, sofort. Wir suchen nach jemandem, der hier entlang gelaufen sein muss. Caraca, ele vai ver, velho. Geh hoch und sag kurz, dass wir Hilfe auf der Südseite des Hotels brauchen. Ele vai ver o urso ali. Bewegung! Verstanden! Caraca, ele viu o urso lá, mano. Que droga, ele viu o urso. Caraca, mano. Bate nele, ô filho da mãe. Vamos bater nele. Opa. Ufa, caramba. Por pouco, hein. Essa foi por pouco. Tá indo muito bem, já estamos chegando. Calma, Ana. Só preciso de você corajosa mais um pouquinho. Isso aí, só mais um pouquinho. Tá indo bem, só mais um pouco. De que buraco eles estão saindo? Eu não sei não, mano, parece ter formiga. Eu vou continuar avançando. Por ali, eu não vou conseguir. Caraca, velho. Estamos na linha de tiro aqui. Tá tudo bem. Sem arma nenhuma, mano. Caramba, que tenso. Falta muito pouco. E os alemães estão nos vendo, não. Beleza. Que bom, né? Calma, Ana, calma. Muito calma nessa hora. Ai, caramba. Vamos conseguir. Ai, caramba. Ufa, mano, chegamos. Caraca, que tenso, mano. Que tenso, que tenso. É pra onde tem que ir aqui o bagulho? Aqui. Chegamos, mano, salvando a garotinha. Somos heróis. Somos heróis. Obrigada. Agora fala português agora, né?
kommen nicht zurück. Podem se cuidar a partir daqui, vamos. Vamos escoltar eles e ponto final. Pearson tem razão, senhor. Se formos com eles, é provável que chamem a atenção. Parece arriscado. Soldados Usman, vamos limpar a rua e tirar eles daqui, entendido? Entendido, senhor. Só acho que podem ficar mais seguros sozinhos. E se deixarmos os alemães reocuparem o hotel, cada pelotão que passar por aqui vai estar em perigo. Aqui não é Kesselring! Nós temos a vantagem. Botem eles no caminhão. Você que manda. Posições defensivas! Vamos lá, vamos lá. Ih, chamaram o cachorro, mano. Jogando granada! Morre, seu cachorro, filho da mãe. Caraca, velho. É fora, seu cachorro. Granada de fumaça! Estão tentando mudar de posição! Defendo a posição! Fogo amigo... Ah, mano... O cara... Quem mandou o cara ser burro e entrar na frente? Pô, o cara é burro, mano. Eu tava atirando lança-chamas ali. Tô lança-chamas aí, ó. Matei, beleza. Mais um. Acabou a munição já. Vai explodir, vai explodir, vai explodir. Vai explodir. Vai, meu filho, explode. Isso, que lindo. Rua tá limpa. Todo mundo bem? Todos estão aqui. Kann jemand einen Laster fahren? Wie in einem Breckenhagen. Ja, ich kann fahren. Certo, vamos. Cuidado! Que é a Matrix. Eles acertaram o caminhão. Ah, mano, faz isso. Nossa, acertou a menina lá, mano. Tá, poxa. Ela morreu. Sério, velho. E a menina agora fica sozinha? Vamos! O que diabos está fazendo? Seguindo ordens, todos de volta pro hotel. Mexam-se, mexam-se. Caraca, mano. Sacanagem. Ei, não há nada que possamos fazer. Bagulho de guerra é complicado, galera. É complicado, hein? Não é mole, não. Protegemos Aachen. Abrimos um corredor ocidental pro Reno. Mas a fenda entre Turner e Pearson está ficando maior. E não são só as nossas vidas que estão em jogo. Então é isso aí, galera. Mais uma gameplay aqui de Call of Duty WW2 concluída. Espero que tenham gostado dessa gameplay. Foi uma gameplay no final bem triste ali, que a mulher morreu, né? Fiquei triste mesmo, mas fazer o quê, né? É complicado mesmo a guerra. Então não esqueça de compartilhar esse vídeo, compartilhar também nas redes sociais, deixar seu like, comente aí o que você achou da gameplay. Tamo junto, forte abraço, obrigado aí pelos novos inscritos do canal. Salve para todos os inscritos no canal aí, muito obrigado a todos vocês. Vocês são nota 10 e até a próxima gameplay. Muita gente me pedindo aí pra trazer o modo zumbi do Call of Duty. Eu vou trazer o modo zumbi depois que zerar o modo campanha. Aí eu vou jogar o multiplayer no modo zumbi. Então aguarda aí, daqui a pouco eu tô zerando o jogo. Tamo junto, até a próxima gameplay. Valeu e falou!